Segue It. Segura essa bomba. Ladybug já volta. O amor só cria problemas. Eu nunca mais vou me apaixonar. É uma fraqueza. Eu sei como é ter o coração partido. Tanta raiva em uma só pessoa. Quem é você? Quem é você? Mas esse vilão vai ser excepcional! Kiko, acerta as coisas! Segunda, 7:30 da noite, no Globo! Hey, y'all, come look at this!